Fato ou fake? A ciclovia Tim Maia foi planejada para custar 35 milhões, mas custou quase 45 milhões. Fato. Uma parte dela desabou em 2016, outra em 2018 e em 2019 mais um pedaço caiu. Fato. Na propaganda, pai se gaba de ser um bom gestor. Fake. O Rio tem opção. Luiz Lima, 17. Diferente disso tudo que tá aí.